Motos, Mac Sport Racing, as melhores marcas do mundo motociclista. Para você, linha off-road, street e casual e as melhores marcas mundiais de capacetes. Para sua moto, primeiro centro automotivo e moto socorro da região. Peças, acessórios e serviços. Pneus de alta cilindrada de todas as marcas, pessoal. Michelin, Bridgestone, Pirelli, Maxxis. E o melhor, tudo em 10 vezes sem juros. Mac Motos, Mac Sport Racing, o prazer de andar sobre duas rodas. Endereço, Avenida Otávio Augusto Rangel, 455, saída 97 da Raposo Tavares. Fone 3247-4683. Loja virtual macmotos.com.br. Vem pra cá economizar. Skill Idiomas Campolim. Inglês, espanhol, francês, italiano, alemão, japonês, chinês e português para estrangeiros. Os métodos mais modernos, dinâmicos e eficazes do mercado. Resultados a curto prazo, pessoal. Endereço, Rua Dr. Francisco Prestes Maia, 428, Jardim Paulistano, Sorocaba. Fone 3411-6775. Site skillsorocaba.com.br. Skill, 35 anos de tradição. AJB Jet, uma empresa de remanufaturamento de cartuchos e toners. Traga seu cartucho vazio e saia com ele cheio na hora. Ou pelo disco entrega 3318-1317. Preços incríveis. Sistema de comodato, onde você não precisa comprar uma impressora. E a manutenção é por nossa conta. Solicite já nossos consultores sem compromisso. Qualidade de quem tem 21 anos de tradição. Endereço, Avenida Afonso Vergueiro, 2975. Fone 3318-1317. AJB Jet, qualidade e economia. Três Irmãos Aquecedores. Vendas, instalações e manutenção. Saunas, banheiras, ar-condicionados, lareiras e churrasqueira a gás. Aquecedor residencial, solar ou a gás, em até 5 pagamentos. Aquecimento solar para piscinas, em até 10 pagamentos com cheques. Empresa credenciada a Gás Natural. Endereço, Rua Nilton Prado, 440, Vila Hortência, Sorocaba. Fone 3233-8018. Site trêsirmãosaquecedores.com. Uma empresa formada por irmãos. Temos tudo que você procura. Não precisa esperar, temos pronta entrega. A sua loja de automação industrial. Hidromática, eletroeletrônico e automação. Nós bem trabalhamos pra melhor lhe atender. Já há 20 anos. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Dom Maria Pizza Frita. Você nunca comeu nada igual. Crocante por fora, deliciosamente recheada por dentro. Uma novidade conquistadora. Cozinha aberta para visualização. Ambiente familiar. Toda quinta-feira, música ao vivo. Espaço Kids com fraldário e monitor. Aberto de terça a domingo. Estacionamento próprio. Diz que entrega, ligue já. 3232-5953. Endereço, Avenida São Francisco, 269, Santa Rosália, Sorocaba. O site, pizzafritavomaria.com.br. Esperamos vocês! A luta continua! Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura. São mais de 500 mil telespectadores nas quatro cidades. Mix Fantasias, sua festa começa aqui. Mais de 1000 lindos modelos de fantasias. O site mixfantasias.webnode.com.br. Um grande abraço à equipe Granada Pneus. Promoção especial, pneus a partir de R$ 98,00. Endereço Loja 1, Rua Coronel Nogueira Padilha, 1711, Vila Hortência, Sorocaba. Fone 3227-3423. Agora, vem comigo, pessoal. Grupo de amigo Look Friends. Noite especial, visita dos Carangas Clube de Itu. É você, mulher gata aventura. Miau, solta o som, DJ Ney. Meu garoto! To get right down to the
Hamilton Moto Aventura, oficina Look Friends, Sorocaba, pessoal. Estamos aqui num encontro muito especial, aqui nesse paraíso das customizações, aqui na cidade de Sorocaba. E temos o prazer aqui da visita dos Carangas Club de Tu, o nosso querido pessoal aqui do Look Friends. Temos o prazer de ter aqui o Marcos, o Flavinho da Look Friends, nosso querido Rui, presidente dos Carangas Clubs aqui na cidade de Tu. Rui, é um prazer recebê-lo aqui na cidade de Sorocaba. Fala pra gente o que você achou desse paraíso, né? Podemos dizer assim, de carros, motos maravilhosas. Você colocou bem, paraíso, né? É, nós, o pessoal que veio de Tu prestigiar, o Flavinho e o Marcos, que nos recebeu muito bem. É, estamos apaixonados, né? O trabalho deles, as motos, os carros, é o nosso mundo, né? Isso é o antigo mobilismo, né? Que faz a gente cada vez mais com mais amigos. O lema do Roberto Carlos, né? Nós queremos ter 1 milhão de amigos. Esse é o nosso lema hoje. E unindo o antigo mobilismo. A oficina que se deixasse eu morava aqui, só isso. Que bacana, né, Rui? A gente sentia essa paixão, né? Pelo motociclismo, né? Pelo antigo mobilismo, com todos esses detalhes fantásticos. É raro, né? É lindo. Olha, simplificando, são empreendedores, muito bom gosto, um carinho enorme, motor na veia, essa é a grande verdade, é motor na veia. Os detalhes impressionam, o carinho impressiona, para não dizer amizade, né? O pessoal recebeu a gente com carinho imenso, o pessoal de Tu tá muito grato e nós vamos cada vez mais alimentar essa amizade. Faço questão aí de já deixar aberta a nossa cidade também, nossa humilde cidade, nosso humilde encontro para vocês. Obrigado, Rui. Obrigado, Marcos. Obrigado, Flavinho. Obrigado vocês aí. É bacana a gente ouvir esse reconhecimento do pessoal que está envolvido com a cultura custom nesse meio. Eu acho que o Brasil, além da criatividade brasileira, tem um potencial aí bacana nesse meio. E cada dia que passa, está crescendo, está tendo o pessoal voltado mesmo para esse público. E bacana. E aqui o pessoal sabe o esquema nosso, é cultura custom, cerveja, churrasco. E a gente tá aprendendo bastante aí, tamo aí na luta. Parabéns, Flavinho, parabéns, cara. Obrigado pelo carinho especial. Obrigado, Marcão. Você é fera, Deus que ajude, viu, Marcão? Obrigadão, querido. É isso aí, pessoal. Flavinho, Marcos, Look Friends, Rui, Carangas Club, Hamilton Moto Aventura. E a luta, pessoal, continua.